E vamos passar a palavra aos apresentadores do Sarau da ESFA 2009. Convém aqui avisar que eles são ambos bem-humorados e gostam de diversão. Ele é um artista e ela não lhe fica atrás, não. Ele é benfiquista ferranho e também cantor. Poderia ser ator. Quem é que não conhece o David? Ela é simpática e com uma veia artística. Também gosta de cantar e é professora de francês, Luísa Fernandes. Uma salva de palmas para os apresentadores do Sarau da ESFA 2009. Trata-se, pois, de uma excelente oportunidade para os alunos demonstrarem as suas potencialidades artísticas. Sim, estaremos presentes num espetáculo que vai desde a dança, música, à representação, à declamação. Várias vertentes artísticas que esperemos venham de encontro ao gosto de todos os presentes. E então teremos algumas novidades, não é, senhora professora? Ó, senhor Alcino, faz favor de servir uma pizza com arroz e batatas fritas. Deve ser bom. Ó, Pedro, traga aí um bocado de cebola. Senhora professora, não será melhor começar? A noite está plena de estrelas ansiosas por brilhar. Tens razão. Bom, vamos dar início ao sarau de uma forma bem mexida e alegre, dançando sob a batuta do já habitué... El Comandante Marco, aeróbica! Começámos bem, hein, senhora professora? Até dançou lá atrás, que eu bem vi, eu bem vi! Yeah.
não sabia, mas vou-te dizer agora. Almas vencidas, noites perdidas, sombras bizarras, na moradia cantam fia, choram guitarras. Amor, ciúme, cinzas e lume, dor e pecado. Tudo isto existe, tudo isto é triste, tudo isto é fado. Plástico, utilizando cristal para criar efeito balão. O meu fato foi executado em papel de lua, preto e calças em plástico. A Ana Rita traz um vestido primaveril de plástico, em tons de amarelo e com aplicações em papel de veludo. A Sandra Silva com cartaz executado em plástico. Maybe there's a God.